DK6 é uma abreviatura de uma palavra em grego, né? E desse vem de Doulos, K de Kyrios. Aí traduzindo para o português, a gente traduzindo ao pé da letra, é servos do Senhor. A banda tem princípios cristãos, né? Então, para a gente poder nunca esquecer disso, a gente resolveu colocar o nome da banda. E 6 é porque no início da banda começou com 6, né? Aí alguns foram eliminados do quarto. Não, tô brincando, mas alguns por motivos e outros de viagem tiveram que mudar de cidade, e foram não dizer nem perdas, mas foram assim, infelizmente a gente teve que ir mudando, né? Porque alguns tiveram que viajar, outros estudar e tomaram rumos diferentes. Né? E a banda começou, eu iniciei a banda, aí depois eu procurei algum guitarrista, não achava, aí encontrei meu irmão, longe pra caramba, dentro da minha casa. Aí encontrei ele, aí a gente começou, aí a partir de sair em 2002 a banda foi sendo formada. Aí agora recentemente nós tivemos 2 contratações, o Rafael e o André, os reforços na banda, e eles entraram agora em 2007 e 2008. A gente continua sendo rock, né? Só que a pessoa fala, quando a gente fala rock, geralmente a galera pensa que é metal, né? Já liga logo o som pesado. E aí, na verdade, nós somos um pouco mais leve, assim. A gente chama de pop rock alternativo. Porque não chega a ser não chega a ser um rock pesado. E alternativo porque a gente mistura muita coisa, assim, tá? Tem várias influências. Cada um tem influência de uma banda diferente, sendo um rock, né? Mas é diferente. O André curte o que mais? Coldplay. Ali... É um rock mais britânico. Bem retão, quase não tem... E aí... Na verdade foi o André que bagunçou tudo. Tipo, a gente não se prende a tipo, um estilo, tipo, o DK6 ele é pop, ou o DK6 ele é punk. Não, tipo, a gente vai mesmo, a gente é alternativo. A galera pode esperar muita coisa diferente da banda, tipo, hoje a banda fez 10 músicas, você vai ouvir o CD. Próximo CD você vai ouvir músicas com som diferente. Então a galera vai saber que o próximo vai ser diferente do anterior. Acho que por cada um, por esse motivo mesmo, cada um ouvir uma banda diferente, curtir um som diferente, sendo rock, né? E aí acho que por isso que não fica a mesma coisa, assim, você ouve as músicas, você vê, cada música tem um estilo, não é parecido uma com a outra. Até porque influências a maioria das bandas de rock, como sempre o líder, ele pega uma banda, a banda que ele mais curte, aí ele, esse aqui, gente, vamos escutar isso aqui, que esse aqui é o estilo que vai ser do nosso CD. E aí fica uma coisa só. E fica aquela coisa retona. E aí tem gente que não se agrada do estilo que o líder da banda curte. Aqui a DK6 não, o DK6 não. É democrático. É bem assim, ó, gente, vamos fazer tal música, cada um encaixa o estilo. E se der a música fica boa, se a música ficar boa, ficando boa, tá ótimo pra gente. Acho que o principal é porque a gente não faz música apegada a nenhum tipo de estilo ou subníveis do rock. A gente se preocupa em fazer música boa de qualidade. A gente gosta, principalmente. E daí depois que é interessante, o momento em que a gente finaliza uma música para poder passar para um estúdio para gravar é na hora que a gente começa a tocando curtir a música. Na hora que eu vejo que cada um começa a balançar a cabeça, agora eu falei, pronto, agora a música está no ponto. A gente cobra muito um do outro ouvirem músicas. Cara, vai atrás de banda nova aí, vai baixando CD, vai ouvindo. E cada um se vira com as bandas que vai descobrindo. Quando um descobre e gosta, passa para todos os outros. E a galera começa a curtir junto, nós 4. E, tipo, na hora de criar a música aqui dentro do estúdio, tipo, que é a nossa caixinha fechada, quando a gente está criando, cada um coloca o que quiser. Tipo, vamos lá, vamos tocar, cada um vai criando seus arranjos, vai encaixando. Se ficou ruim, a gente, cara, ficou muito bom, vamos mudar aí. É assim que funcionam as coisas, com influência de todo mundo misturada na... No final, cada um tem influência, mas no final sempre entra no consenso. Assim, questão... A banda em 2008, a gente, assim, teve uma grande surpresa porque entraram em contato com a gente no Japão, pertinho. Aí eu acho que o pessoal brinca, né, falando que o Japão fica lá embaixo, eu acho que uma música caiu lá embaixo. Porque
Aí acabaram descobrindo uma música nossa pela internet e essa música, no final de tudo, depois de muita conversa, acabou virando o tema de um filme que foi produzido no Japão, né? E nesse filme concorreu ao Oscar de lá, né? Do filme estrangeiro produzido no Japão. E foi em Nagoya. E o filme ganhou em primeiro lugar, né? Consequentemente, a música, porque a música toca durante o filme, em um certo momento do filme, e o filme ganhou em primeiro lugar, consequentemente a música da gente começou a ser ouvida por brasileiros que moram no Japão. E aí um outro assim, grande surpresa que a gente teve foi essa música ficou entre as 10 mais ouvidas da rádio, uma rádio, website, né? Web rádio do Japão. E a gente concorrendo com tantos outros cantores lá. A única coisa pra se guardar, coração.